Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta terça-feira, dia 17 de janeiro de 2023. A partir de agora, você aqui junto com o Nilson Araújo participa pelo nosso WhatsApp, que é o 99782-4426, e envia aqui reportagens aqui para o nosso programa através deste número, indicações, tá bom? Vamos lá, meu povo, compartilhe, se inscreva aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha, hoje retomam, né, as atividades, os vereadores aqui de Santa Bárbara do Oeste, a Câmara Legislativa, volta do recesso, primeira sessão do ano de 2023, a partir das 14 horas. Projetos apresentados, requerimentos, moções e também nós teremos aí a posse do suplente Juca Bortolucci, o Juca que está entrando no lugar do então presidente da Câmara do ano passado, do biênio passado, Joel Cardoso, Joel do Gás, que é do PV. Como o vereador subiu, né, para a Secretaria de Governo como suplente, agora Juca Bortolucci assume o Legislativo aqui de Santa Bárbara do Oeste. Hoje, a partir das 14 horas, você pode acompanhar também lá no plenário Tancredo Neves. Toda a população está convidada a participar do primeiro dia da retomada de sessões na Câmara de Santa Bárbara. Olha, aquele trecho ali interditado, próximo ao hospital, na rua Alice Aranha, com o pronto-socorro Edson Mano, estava interditado em virtude do Covid-19 durante a pandemia. Foi feito um anexo ali entre o hospital e o Edson Mano, e agora a via está liberada. Olha, tá vendo? Era assim e agora está liberada a via, a rua Alice Aranha de Oliveira, tá certo? Então, agora o acesso está liberado, uma orientação, uma prestação de serviço para você aqui de Santa Bárbara do Oeste, tá bom? Olha, agora tá assim, ó, tá pronto, já dá para passar tranquilamente, foi retirada as tendas. Foragido da Justiça do CDP de Hortolândia foi capturado aqui em Santa Bárbara do Oeste. Ele estava na famosa saidinha, né, e não voltou para o CDP. Pois é, durante patrulhamento pelo bairro Planalto do Sol, na manhã de ontem, segunda-feira, a Polícia Militar deteve um jovem de 22 anos, que era foragido do CPP, Centro de Proteção de Detenção Provisória de Hortolândia. Ele estava entre as ruas Araçatuba e João Pessoa por volta das 11h37. Tentou fugir, mas foi abordado. Ele foi conduzido ao 2º Distrito Policial, onde permaneceu à disposição da Justiça, né? Tá aí, olha, caso esse registrado na delegacia aqui de Santa Bárbara do Oeste. Nós tivemos um acidente na Cidade Americana. A imagem que você vai ver agora é uma imagem impressionante. O carro ficou desse jeito aqui, olha. O motorista, que segundo informações, ele teria dormido no volante, né? Dormido no volante e ocasionou esse acidente. Olha, põe na tela aí. Tá aí, ó, ficou pendurado no córrego. Olha que perigo, gente. O carro acabou pendurado entre a rua e o córrego lá em Americana após o condutor dormir no volante. Madrugada desta segunda-feira, o acidente aconteceu por volta da 1h30 da manhã, entre as avenidas São Jerônimo e São Rafael Vita. A Guarda Civil Municipal foi que atendeu a ocorrência, hein? Olha aí, o carro não caiu por sorte do motorista, hein? Porque se tivesse caído, poderia ter acontecido uma tragédia. O condutor disse que dormiu no volante, mas não sofreu ferimentos e estava com a documentação tudo em ordem e depois fizeram a remoção lá do veículo, né? 1h30 da manhã aconteceu isso, hein? Poxa vida! Que susto, hein, para esse motorista, que susto! Baita susto, hein?
Obrigado a você que nos acompanha aqui no Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho. Compartilhem, divulguem aqui o nosso portal, canal da TV SBN. Fique à vontade para você enviar dicas, né, de reportagens aqui, né, para o nosso programa, para o nosso jornal. Jornal que cresce a cada dia. Porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Valeu.